E Gorodov, o guarda. Que se encontra no antigo terceiro anel. Capitães das equipas. Que nos acompanha no segundo canal, no Jornal das Nove, precisamente no instante em que a bola é colocada no centro do relvado, a equipa do Dnieper, quem irá dar o pontapé de saída, escolheu o campo, o Benfica, que vai alinhar do seguinte modo, com Silvino na baliza, José Carlos, Ricardo, Samuel e Veloso na defesa, meio campo com Terne, Paneira, Pacheco e Valdo, e para a frente, Vata e Magnusson. A equipa soviética apresenta Gorodov na baliza, depois Yudin, Garachenko, Sidelnikov, Lediakov, Kudrytsky, Bakhmut, Benko, Son, Yudkov e Chervoni. Portanto, esta a constituição da formação soviética para este encontro da primeira mão dos quartos de final da Taça dos Clubes Campeões Europeus, encontro que irá ser dirigido pelo árbitro francês, Sr. Joël Quinio. Início da partida. Estádio da Luz não está completamente cheio, cerca de 80 mil pessoas para presenciar este encontro. O Benfica com uma formação de ataque, pode-se dizer o regresso de Terne depois de algumas semanas de ausência, quanto mais a equipa que goleou no passado sábado à noite o Penafiel em jogo para o Nacional de Futebol por 4-0. Era Valdo quem tentava a beneficiar do pontapé de canto com Mats Magnusson no primeiro posto. Terne e Ricardo também adiantarem-se. Vata para o segundo. É Valdo para a execução. O corte da defesa soviética. Valdo na insistência. Bom trabalho. E novo canto. Uma vez mais para Valdo executar. Primeiro minuto de jogar. Na Luz, 0-0, Benfica a entrar ao ataque. Valdo. Magnusson. E alguma sensação na Luz com este cabeceamento cruzado de Mats Magnusson, internacional sueco ao serviço do Benfica. Senhor telespectador, vamos voltar ao vosso contacto no final desta partida com um resumo alargado do encontro. 35 minutos, portanto, o senhor telespectador que preferiu ficar em casa ou que não conseguiu o seu bilhete para estar aqui presente porque não vive em Lisboa, poderá ter os momentos, vai ter os momentos mais importantes deste desafio aqui no Canal 2, em especial desporto, pouco após o termo da partida na Luz. Entretanto, continuamos em direto para a Madeira, Açores e Angola. Yurtkov. Ricardo. José Carlos. Jonas Stern. Ou melhor, Magnusson. Terne, Valdo, adiantou um tanto a bola, Samuel, falta de Samuel.
3 minutos de jogo, 0-0. Kudrytsky é quem coloca a bola. Magnusson e Terne na barreira do Benfica. Son tentando desmarcar-se. Tiro de Kudrytsky, mas muito por cima. José Carlos. Bata. Valery Gorodov. Cervoni. Gorodov. Bagmut. Son está no eixo da área. Atenção, Silvin. Sobra para Sildanikov. Luta com Vata. Ricardo, Valdo. Tentativa de pressão de Lediakov. Bom trabalho de Valdo. Recuperação de Kudrytsky, batido por Veloso. Apoio de Paneira. Boa combinação. Boa. Muito bem, Valdo. Paneiras. Para o apoio. Corte dos soviéticos. Recuperação de José Carlos. Samuel. Gorodov. Alguma atrapalhação. Magnusson pode marcar. Ainda. Paneira. Penalti. Penalti. Penalti sobre Paneira. Joel Quiniu assinalou de imediato. 7 minutos, 8 minutos da primeira parte. Estamos a ver o lance de novo. A entrada de Paneira.
e depois ali o toque do defesa soviético, na circunstância Sidelnikov. Vamos. Mats Magnusson. 8 minutos e meio. Gorodov na baliza. Mats Magnusson. Colo. Inaugura o marcador. Mats Magnusson, internacional sueco, aos 8, 9 minutos da primeira parte, na transformação de uma grande penalidade. Remate colocado. E com o guarda-redes ainda a lançar-se, a tocar, mas a não suster. Tiro forte, vamos ver de novo, noutro ângulo. O guarda-redes ainda fica-nos a ideia que tocou na bola. Exato, mas não conseguiu suster de modo a lançá-la. Portanto, primeiro gol do Benfica. Bata. Yudkov, Samuel. Ricardo, central do Benfica, terno, trinco da equipa. Vata. Tentativa de longe por banda de Vata. Internacional angular. Transmissão direta da RTP para as regiões da Autónoma da Madeira, Região Autónoma dos Açores e para a República Popular de Angola. Estamos ainda com transmissão direta para a Suécia deste encontro da primeira mão dos quartos de final da Taça dos Campeões Europeus, que põe frente a frente o Benfica e o Dnepr. Chavarne, terno a sair, a falta. É Chervoni. Ricardo. Chervoni pronto para a execução. A equipa do Benfica a fazer alinhar o seu esquema habitual, o seu esquema tático ofensivo, com os dois homens da frente, Mats Magnusson e Vata. Sobe pelo lado direito Vítor Paneira, lado esquerdo com Pacheco. Os apoios na linha média são de Valdo, que é o motor, digamos, o estratega da formação, com o apoio de Terno, que é o trinco, o homem que joga à frente dos centrais da formação campeã nacional. Atrás, Veloso, o capitão do lado esquerdo, o jovem José Carlos do lado direito. Samuel mantém-se na equipa, digamos que na ausência de Aldair, que se havia lesionado, que já se encontra no banco. No entanto, Eriksson não quis retirar o jovem Samuel, preferiu mantê-lo na formação. Gorodov, Paneira. Gorodov fora da baliza, sai muito fora da baliza este guarda-redes e ele entra a recuperar. O Benfica a ganhar um canto em insistência de José Carlos.
É válido. Magnussen ao primeiro posto. Marcado em cima. Gorodov. E agora... Veloso. O Benfica todo instalado no meio-campo adversário. Só Samuel para a cobertura cá atrás. Fora de jogo. José Carlos. Valdo. Sem espaço. José Carlos. Terno. Ricardo. Magnussen e Vata para diante. Valdo. A todo o terreno. Mais sobre a esquerda. Veloso. Marcação em cima por banda dos soviéticos. Samuel, Ricardo. É Veloso. Canaster, internacional sueco, que é a linha na equipa portuguesa. Falta espaço para poder progredir. José Carlos subindo no terreno, apoiou o ataque, adiantou, passou, tem paneira na direita, prefere o tiro. Ganha o canto. Volta. Temos a ideia que é a maneira curta desta feita. Magnussen. Volta. Lançamento para o Benfica. José Carlos. Magnussen. Ricardo. Sim. Marcação levada por banda de Ledyakov. Marcação Mats Magnussen por Geracheco. Melhor por Zidelnikov. Magnussen e Zidelnikov. Situação de 2 para 1. Um. Bom trabalho do Mats Magnussen. Vamos ver de novo, rapaz. Bom trabalho de pés do Internacional Sueco do Benfica, depois de pé direito. A bola chegada e a roçar a barra. Um 0, vence a equipa do Benfica. Caminhamos para o 17º minuto. Equipa encarnada em busca de aumentar a vantagem. O seu futebol ofensivo. Dos soviéticos mais para diante, 3, 5 homens em, no meio campo, para lá da, da linha de visão. Zidelnikov levanta a fazer ali a marcação. Fora de jogo, está assinalado. O lance de há pouco, mas o fiscal de linha já muito havia levantado a bandeirola, era Kudrytsky. Magnussen. Sempre tapado por dois homens. Na circunstância eram eles Ledyakov e Vladimir Garachenko. José Carlos. Paulo. Samuel. Linha de passe, Valdo de novo. Está Vítor Paneira. Tem Magnussen atrás. É Jonas Stern, certamente, abrindo. Pacheco.
Veloso no apoio, articulação do flanco esquerdo. Simulação. Corta de Oleg Ben. Pacheco. Ter. Vata. Brodov. Ainda Vata. Não há ninguém para o tiro. Ter. Benfica a não conseguir dar sequência na sua decisão em termos de finalização perante uma defesa soviética a dar abertura, a dar espaço, um tanto quanto nervosa e com um guarda-redes a sair muito da baliza e já dissemos dificuldade de recuperação. José Carlos, fazer uma boa partida, Valdo. Paneira. Já tem José Carlos para o apoio no seu flanco. Valdo. Paneira. Bem, o árbitro dando ali da vantagem. Está Pacheco. Mutação de velocidade. Sente. Magnusson. Ah. Muito bom o trabalho de Pacheco. Qualquer coisa. Para as cabinas. Erickson, o técnico, está a passar isso também. Veloso. Madroso. Terna. Ganhando, comprando, bem. Veloso com o apoio. Está lá, Grotolf. E considerando. É Ricardo. Veloso. Valdo. Magnusson. 1-0 vence o Benfica, 22 minutos desta primeira parte. O golo foi obtido por Mats Magnusson na transformação de uma grande penalidade aos 8 minutos e meio. Valdo. Terna. José Carlos pelo seu flanco subindo. Terna tentando a sua sorte no meio da rua, mas desta feita o guarda-redes de Kuradov. Bem. Cervani. É Valdo quem está abrindo para a velocidade de Pacheco. Bem cortado por Gerechenko. Valdo. Muito bom trabalho sobre Iodin. Era Paneira quem tentava romper. Veloso. Paneira agora sobre o lado esquerdo.
Gratchenko a fazer a marcação. Ganha o canto. Tony a chamar um dos jogadores do Benfica. É precisamente Valdo. Mudança de botas por banda do Internacional Brasileiro. Valdo a pedir autorização ao árbitro. Aqui está em primeiro plano. É Pacheco quem vai bater o canto. Magnusson. Terne. O árbitro Sérgio Alquiniu a verificar os pitons das botas de Valdo. Paneira. Ganha espaço. Bem. Gratchenko que está a fazer a cobertura. Uma vez mais Pacheco para esta equipa soviética dá espaços. Agora Dov fora da baliza. José Carlos já recuperou a sua posição. Agora Dov saindo outra vez. Terno. É Yudkov saindo em contra-ataque. Bola dominada. José Carlos. É Veloso. Pacheco melhor. Muita força no endosso de Pacheco para Vasta. Não estava em condições de poder rodopiar e ir no encalço da bola. Perdeu-se o lance. Dois homens adiantados por banda da equipa soviética são Sona. Escrito sobre o lado esquerdo, está a ser marcado por José Carlos. E Kudrytsky sobre o eixo. Cervoni. É Sonne quem vai com Samuel. Valdo. Vata. Quarta foi de Ledyakov. Está o banco soviético com o seu treinador Kucherevski. Valdo. Veloso. Magnusson, bem, interna entrar no miolo. Já está tapado. Valdo. Tentativa de longe, não surtindo. Samuel, senhor da situação. Mão do jogador Kudrytsky. Close. Samuel Monson. José Carlos. E Joel Quinio assinalar uma falta à entrada da área do Benfica. Vamos ver de novo o lance. Parece.
De facto, o jogador soviético é agarrado fora da área pelo jogador sueco, ao serviço do Benfica, bem assinalada a falta. É um livre perigoso. São corridos, neste momento, 28 minutos e meio. Estamos a ver de novo. Pave. Terno a fazer a falta sobre o jogador soviético. Uma jogada perigosa por banda da equipa do Dnieper, subindo todo no terreno, saído da zona de defesa do campo. Podritsky tentou surpreender Silvino, mas chutando ao lado. Estamos a ver a repetição da marcação do livre. E a falta sobre o Magnusson agora. A barreira a rechaçar. Magnusson a ser assistido. Estamos agora com meia hora. ...30 minutos de jogo, Benfica a vencer por 1-0. Incidência atacante por banda dos campeões nacionais. Criou já diversas situações. Conseguiu um único gol na transformação de grande qualidade aos 8 minutos e meio por Mats Magnusson. No campo da concretização, o Benfica ser esbanjador. Aqui está Magnusson completamente recuperado. Valdo. Gradov saindo bem ali agora. Paneira chutando péssimo. Dizíamos nós há pouco que o Benfica está a arrematar mal. É um facto. A equipa soviética já deu diversas possibilidades de o Benfica poder aumentar a sua vantagem. Deu espaços na área. Yudin. Son e Ricardo, melhor. Valdo. Magnusson. Paneira. A insistência por Yudkov. Agora Agumut. Sem espaço. Teve que recuar. Atrás de Ledyakov. Fora de jogo, Mats Magnusson. Valdo. Tem Pacheco. Bem endossada a bola. Vata pelo meio. Tiro! Pacheco, boa jogada. Tinha Magnusson sobre a meia-direita. Valdo no meio. Feriu o tiro de longe. Apertado por Gerachenko. Paneira. Evaldo, bem jogado. Paneira. José Carlos. E Gradov. Thank you.
Samuel. Valdo. Goloso. Marcação a Magnusson de Sidelnikov. Lançamento é para os soviéticos. Bem. Jana Stern. Goloso. Magnusson. Pacheco. Levantando é para a cabeça de Vata. Gorodov mais melhor. Paneira, José Carlos a subir já pelo seu flanco. Bem. Bem. Vata. E canto. Bem jogado. Abrindo bem o Benfica os flancos. Estamos a ver o lance. José Carlos, o lateral direito. Subir. O centro do pé direito. E depois ali, bata na junta do soviético na cobertura a cabecear. Gorodov fora. Gorodov, um guarda-redes estranho. Um guarda-redes que sai muito da baliza. Perde muitas bolas. Tá. Valdo, alguma displicência por banda da equipa soviética, já recuperou na sua posição na defesa. Vata. Samuel. E o árbitro, o Sr. Joaquim. É Bakhmut. Marcações feitas por Sidelnikov e Ledyakov, quanto que Kerachenko é o livro desta equipa soviética. Muito bem articulada a defesa, principalmente no eixo. O Benfica tem tido vários espaços de manobra que não têm sido aproveitados. Já Carlos a fazer uma boa partida. Já está a tomar a posição de extremo. O corte de Chervonia. O homem da equipa soviética fecha o lado esquerdo. A meio campo. Chervonia. Melhor Kudrytsky. É Ledyakov quem se adianta. Kudrytsky. Está batendo Ricardo à figura. Ao passo de semana. Estamos nesta altura com 37 minutos e meio da primeira parte, 1-0, penso o Benfica. Trabalho de Chervonia. Samuel. O polícia chama-se de Magnusson Sidelnikov. E aí está o livro da equipa, Gerachenko, e o Adelides Gorodov, para o Lésico Pitão. Campo soviético mais em partigar, saindo logo com 4 jogadores em termos de ataque, abrindo, não é fácil, e agora Silvino, chapéu bem visto pelo jogador de Bakhmut, perante a saída de Silvino, não é de forma nenhuma
Uma pera doce esta equipa do Dnepr quando avança sobre o terreno. Há um jogador soviético magoado. Estamos a ver o lance de há pouco de novo, o Silvini Son. E depois ali, com o guarda-redes do Benfica adiantado, o Bagmut não perdeu tempo. Estamos nesta altura com 39 minutos. 1-0. Alguma preocupação no banco soviético com um jogador magoado. Trata-se do lateral direito que eu digo. E cartão amarelo para Gorodov, que terá ido reclamar alguma coisa junto do senhor Joel Quinio. Filho mostrou o cartão amarelo. Gorodov, que tem estado tranquilo, da sensação de intranquilo. Treinador soviético, senhor Kucherevski, de pé. E aqui está Gorodov, capitão. Um guarda-redes que sai, diga-se, passa a expressão a todas, mas sai muito e menos bem. Pata. Ficou parado o Valdur. Avanço da Yudkov no terreno. Cervoni. Bakhmut. Iodin. Kudrytsky. Samuel. Valdo. Pacheco. Bem, Pacheco. Seria na ideia do eixo, sair do centro às mãos do Gordão. Kravchenko. Magnusson. Mal feito pelo jogador soviético. Magnusson na linha de passe. Vata. Paneira. Vata de primeira. Gorodov. José Carlos. A falta de Cervoni. Subindo pelo lado esquerdo. Valdo, Pacheco. Espaço para Pacheco. Garachenko foi lá fazer a dobra. O seu lateral direito. Pacheco com Valdo. Valdo a cair mal. Veloso levantando para Mats Magnusson. Gorodov. E agora Magnusson a cair estendido no terreno. Vata vê o cartão amarelo, já que tocou o guarda-redes de Gorodov. Entretanto, Magnusson magoado. Vamos ver o lance. Prepare-se. Magnusson. E Vata. Uma vez mais. Aí está o Magnusson tocado. E depois, quando Gorodov sai, vamos ver, está lá Vato a ir, vai de pé em riste e vai tocar nas pernas do seu guarda-redes. Do guarda-redes adversário. Estamos neste momento a dois minutos. A partida tem tido diversas interrupções. É muito natural que Joaquim Niu, o árbitro francês que dirige este encontro,
vai proceder a descontos. Mato Magnusson é a segunda vez que está a ser assistido. Parece agora recuperado, depois do lance de há pouco. Recuperado. Agora dois. E olha. Contrito-se que o homem que entra pelo meio, normalmente na equipa soviética, quando esta ataca, vendo ao seu lado o Son. Depois, pelo lado esquerdo, entra Yurkov. E aqui, tentativa de punição por Yudin. Garbchenko. Falta ganhar o ressalto. Vata. Tiro de longe. Dorodov a defender. A não aparecer ninguém para arcar. Samuel. Vata. Antecipação dos soviéticos. Veloso. José Carlos. Vata. Paneira. Tem já José Carlos em posição ofensiva. Exato. Bem, José Carlos. Vê se consegue o cruzamento. Lançamento para o meio. Quanto direito do Benfica dinâmico. José Carlos. Insistência de Samuel. Melhor Benko. Samuel a recuperar a sua posição. É Son quem... Ricardo a fazer a dobra. E depois Samuel a pôr cobrar a situação. Mas a não conseguir dominar dentro das quadras. Está a terminar a primeira parte. O árbitro já está a proceder a descontos. Um minuto, pelo menos. Consulta agora o seu relógio. Benfica de ataque para este primeiro tempo. Aliás, como se esperava. Na tentativa de conseguir construir um resultado largo cedo. Conseguiu o golo aos 8 minutos e meio na transformação de uma grande penalidade. Conseguiu várias oportunidades. Não esteve bem no campo da concretização. Sr. telespectador, vamos voltar dentro de instantes para o recomeço. Então, até já. O verdadeiro artista é o artista que começa. Vem cá, Diego. Vejo comigo. Por quê? Que é? Vamos trazer as raízes. Relembra as mais famosas personagens interpretadas pela irreverência de um dos maiores humoristas portugueses. Desculpe. Ria com Herman José. Vais morrer! E as suas hermanias. Amanhã, ao início da noite, na RTP Memória. O espetáculo vai começar. Reveja uma grande artista portuguesa a encarnar as mais diversas personagens. Caracol não é macho, é petisco. Ivone Silva e outros grandes nomes da nossa televisão oferecem-lhe uma série de referência. Rita está mesmo pela hora da... Ivona faz tudo, amanhã às 19h30 na RTP Memória. Da primeira mão dos quartos de final da Taça dos Clubes Campeões Europeus, que põe frente a frente o Benfica e o Dnepr da União Soviética. Dnepr que sobe neste preciso momento ao relvado para a segunda parte. Não há substituições na formação soviética, não há... também substituições na equipa do Benfica, portanto os 11 iniciais. Benfica vence por uma bola a zero. O golo foi apontado aos 8 minutos e meio na transformação de uma grande penalidade por intermédio de Mats Magnusson, o internacional sueco que tem a bola nas mãos depois de uma falta de Sidelnikov sobre Vítor Paneira. Pode-se dizer que a equipa do Benfica, isto recordando um pouco, a primeira parte foi a formação que atacou. O Benfica, em termos de concretização, não esteve bem.
teve algumas situações que poderia ter resolvido, não resolveu, perante uma equipa soviética com um guarda-redes estranho, já dissemos, um guarda-redes que sai mal da baliza, à toa, e com três centrais que se articulam bastante mal à sua frente. Início da segunda parte, Valdo de posse da bola, que tem estado a fazer uma boa exibição. Ele tem sido o estratega, o motor, a criatividade deste Benfica. José Carlos, que sobe muito bem no terreno, sobre o seu flanco. É Samuel agora em ação ofensiva, passe tanto terno, também em apoio do ataque. Luta direta com Yudkov. Eterno. Zé Carlos tentando romper. Subindo toda a equipa soviética no terreno, não fora o Benfica colocar a bola agora sim. Um passo comprido para Mats Magnusson. Pacheco não conseguindo e saindo Iudino. Fechou bem Samuel. Faldo, já senhor da situação. José Carlos subindo pelo seu flanco. Em boa forma física, fresco. Paneiras talento. Mal, Paneira devia ter solto antes, tinha José Carlos completamente isolado à linha. E fora de jogo, dois homens da União Soviética. Kudrytsyn, os homens mais adiantados, e Son. Valdo. Tentativa de mutação, saindo ao seu encontro, era Chernov, Chervani. Uma vez mais Valdo. Fata, jogava alguém nas suas costas que não estava. Tinha espaço. Saindo Bakhmut. Kudrytsyn. Son. Terno. Samuel. Yudkov. A cobertura de Paneira. Perigo. Silvino. Equipa subindo, equipa soviética, saindo numa ação defensiva. Entrando na área com três homens, um deles lateral direito. Iodin, equipa perigosa em termos de área. Três minutos, segunda parte, 1-0, vence o Benfica. Perdão. O quarto foi de Benko. Subindo muita bola. Vamos ver quem é que a cola na relva. Ainda a Paneira não fez. Agora sim. Há falta. Há falta. Bem assinalada pelo Sr. Joaquim Niu. Muito em cima dos lances. Muito atento. É um livro. Perigoso naquela zona do terreno. Estamos com 4 minutos. 4 minutos desta primeira parte. Desta segunda parte, 1-0. Recuperado o jogador soviético, Parreira, 9,15 m. Joaquim Niu. A verificar a distância. Silvino é quem está a orientar a barreira. Um livre perigoso. Tiro. Silvino bem. Silvino bem. Silvino atento. Valdo. Lançamento para o Benfica. Pacheco. E olha a Stan. Muita força na bola. Oleg Benko. Ricardo. Jardim. Lançamento para o Daniel. Oleg Benko.
Vladimir Gerachenko e Valery Gorodov. E fica com o mesmo sistema, os dois homens mais adiantados, Magnusson e Vata, com Pacheco a subir à esquerda, Paneira à direita, apoiados os dois médios pelos defesas, que têm subido mais José Carlos que Veloso. Spaldo. Ricardo. Veloso, tem Pacheco pelo seu flanco. Subindo, Veloso. Agora Terno. Lado direito está José Carlos. Veloso. Mutação de flanco tardia, podia ter sido feita há mais tempo. José Carlos. Terno. Sempre essa equipa soviética. Neste início de segunda parte, 6 minutos jogados. Oleg Penko. E o Dino mais adiantado nesta segunda parte, o Leg Penco mais atrasado. Veloso. Sem espaço. Samuel. Melhor Sidelnikov que Magnusson. Samuel. Terno. Magnusson. Pacheco no meio. Passou bem. Vata. Tiro. Oportunidade para o Benfica. Vamos ver a incursão de Pacheco. Passa bem medido. E Vata a arrebatar, criando uma situação de perigo, mas ao lado. Vata preferiu o tiro a fazer a tabelinha com o Pacheco, que poderia ter dado outra sequência ao lance. Valdo. Bem jogado Pacheco para a entrada de Magmut. Samuel, bem. Falta, no entanto, antes. O Benfica a fazer aquecer César Brito. Samuel. E agora a partida assistido o jogador soviético. E está César Brito, o jogador que Eriksson mandou buscar. O que é que é ser? O jogador soviético a ser assistido no terreno. E os jogadores soviéticos aproveitaram esta pausa na partida para se refrescarem. Há um jogador soviético a aquecer, atrás da baliza de Gorodov. Portanto, adivinha-se uma substituição para cada lado. A partida continua interrompida. Estamos a atingir o décimo minuto. Naturalmente que Joel Quinil, o árbitro francês, terá parado o cronómetro.
César Brito. O árbitro a deixar que o jogador soviético seja assistido dentro do terreno, francamente não percebemos. Esta situação poderia ser feita fora das quatro linhas. Garachenko, que é quem está a ser assistido, tempo demais. Deveria ter sido feito fora do terreno. A equipa médica soviética agora sim resolveu dar uma corridinha. Bom, mal Velkiniu, o jogo a prosseguir e a ver ainda. Bom. Não bem aqui, Velkiniu virou costas, mandou prosseguir. O terreno ainda não estava limpo. Dez minutos, já jogados. Samuel. Magnusson. Lançamento para os soviéticos. É Bakhmut. Lançamento para José Carlos Iskutá. Valdo. Terno. Valdo. Tentativa de mutação. José Carlos em velocidade. Vata está no meio. Checo. Bola é do jogador soviético. O lançamento é do Dniepr. Já executado o livro. A soviética a ganhar algum fogo. Paneira com a bola conduzida. Tem Valda a desmarcar-se. Bola bem metida. Magnusson no meio. Canto. Volta para a execução. Magnusson ao primeiro, Ricardo a subir no terreno. Aí está. Gradov. Francamente, não segurar a bola. E Joaquinho, assinalada a falta de Jonas Tepp. A falta de Ricardo em prol do seu adversário pelas costas. Benfica. A sofrer agora da parte da equipa soviética o avanço do terreno. Vata. Veloso, Kudrytsky junto a si. É a falta de Kudrytsky. Benfica a necessitar de imprimir alguma velocidade, continuar a abrir o jogo pelos flancos. Os soviéticos estão a tentar já conseguir a pressão. Quatro homens sobre o meio campo encarnado, junto das pedras principais, uma delas é Valdo, tentando estrovar o desenvolvimento do futebol dos campeões nacionais. Em termos ofensivos, Vata, marcação em cima de imediata, sem espaços, portanto o Benfica agora, Valdo. Magnusson, Valdo, abertura, Vata, e em termos de decisão, em termos de concretização, o Benfica lento. Vamos ver de novo o lance, repare-se, trabalho de Valdo, Vata apertado e depois Gradov.
Pacheco a não controlar. Ganha o lançamento. Veloso. Tempo a passar. 1-0. 15 minutos jogados na segunda parte. Pacheco. Passou bem agora. Virando. Vata. Ganha o canto. Bem Veloso fora, aliás, Pacheco fora das quatro linhas. Evitar a posição irregular de fora de jogo. Kradov, bata. Ninguém na zona de tiro. Esta defesa soviética tem problemas. Naturalmente que o Benfica não está nos espaços da área. A movimentação dos seus pontas de lança não está a ser a mais conforme. Pacheco. Mal esta mutação de flanco por banda de Pacheco. Cretino. Cretino. Vai sair na equipa do Benfica, podemos adiantar Pacheco. Pacheco é quem irá ser substituído dentro em breve na equipa do Benfica por César Brito. Vai acontecer dentro de alguns instantes. Aí está já. Estão já as chapas levantadas. Pacheco, o jogador que Eriksson faz sair. César Brito é quem o substitui. Vai jogar César Brito naturalmente ao lado esquerdo. Tentativa de incutir maior velocidade sobre esse flanco. E o livre a ser marcado por Bagmut. Carro no corte. Que isso, se o Vino não vai buscar a bola. Bom, havia uma irregularidade. A bola tocou ainda no jogador do Benfica. E está, conforme previramos, César Brito a encostar-se à linha do lado esquerdo, portanto, na posição em que estava Pacheco. Tentativa de maior velocidade a esse plano. Turn. Mats Magnusson virando, tentando ganhar espaço, não conseguindo. Ali, quanto a nós, Magnusson foi carregado. Ação defensiva de... Bom, Samuel, Ricardo, Benfica tem que ser mais rápido a sair. Magnusson, não controla. Baldo, ganhou, ressalto. Passou bem. Levantou. Vata. Valdo tem sido, e é ele quem vai apontar este canto, estamos a vê-lo no lance, quem tem construído grande número de lances. Canto de Oleg Ben. Matou para Kratov. Samuel para a área. Valdo. Agora Fernando Tango. Bem jogado por Veloso. Brito livre. Magnusson. Jutkov. José Carlos. Bom. Levantando. César Brito a entrar ao lado. Benfica a jogar aos flancos, de facto a rasgar, a abrir, tentando, mas sobre o meio, no campo da concretização, algumas dificuldades. Agora César Brito a cabecear.
Bagmatos. Benfica a dar mais velocidade ao jogo neste momento. Brito. Cruzado este centro-remate de César Brito. 20 minutos jogados na segunda parte. 1-0 vence o Benfica. Técnico soviético, muitas instruções para dentro do terreno. É perigosa esta entrada do soviético. E no Benfica preparam-se nova substituição. Parece-me ser Diamantino quem está a fazer exercícios de aquecimento. E Aldair também. Valdo. Bom trabalho, Valdo. Enchendo o campo. E agora, de facto, ali derrubado. Joaquinho. Vamos ver. Nada. Sempre pensamos que Joaquinho, estamos a ver o lance de novo. Sem fato, autenticamente, o jogador do Benfica. Ao metro e 15 da barreira. O Valdo para executar. Madrosson para lá. Valdo ao lado. Está o Heitor Nacional brasileiro. O Valdo tem jogado bem. Perdeu-se. Recupera Itkov. Pressão de Chacarros. Magnusson, Brito para a área. Bola bem levantada. Brito. Goloso. É Magnusson. Pode ter o gol. Lance muito bonito. Agora azar para Mats Magnusson. Muito bem feita a assistência por Veloso ao ponta de lança. Vamos ver, repare-se nas costas, metendo e o esférico ali a roçar a barra. É Veloso. Muito bem metida a bola. Foi por pouco. Brito. Ricardo. Melhor Lediakov que Vata. Paneira. José Carlos. Magnusson. Guardado. O Figa joga agora com, digamos, três pontas de lança, três homens enfiados na área. Três homens que jogam de cabeça. Recuperação meio campo dos soviéticos. Krutchin. Ricardo Villar.
E o Dino. E volta. Dino. Portanto, ali. Silvino. Espaço livre para Valdo progredir. César Brito recebendo bem no seu flanco. Ganha o canto. Pressão constante da equipa do Benfica. Valdo. Samuel. Mal Samuel neste corte. José Carlos na emenda. Bagmut. Valdo. O miolo. Veloso. E vai haver uma substituição da equipa soviética. Muita força. Aqui está. Prepara-se a substituição. É... Kulich é quem vai entrar na equipa soviética. E o Dino. E a falta de César Brito. Paneira. Magnusson pela direita. Bata no eixo. César Brito entra na esquerda. Bata. Fica de Gradoff. Veloso. Trabalho de Brito. Tem Veloso para o apoio. Perdeu Veloso. E agora não deixa o Sr. Joel Quinil que o massagista da equipa soviética entre. Manda-o sair. Terno. Valdo. Passou bem, Valdo. Apoio do Veloso. Ganha o canto. Volta a bater. Agora estou completamente desenquadrado, mas o Benfica não conseguiu. Yadin. Paneira. Samuel. Canastra. José Carlos. Vata. José Carlos. Paneira, José Carlos. Levantando. Diretamente agora dá. Vamos atingir a meia hora da segunda parte. Veloso, batido, a fazer a falta.
Lei da vantagem dada por Joel Quinio. Cruditos. Ricardo no corte. Paneira. Pressão da equipa soviética sobre o meio-campo do Benfica. Kuchin, completamente só. Marco Lange. Canto para marcar Bakhmut. Paneira. Tem assistência de Ledyakov. Um quarto de hora para jogar na Luz. Benfica vence por 1-0. Golo de grande penalidade aos 8 minutos e meio. Apontado por Mats Magnusson. Resultado mago. O Benfica de ataque. Mas poucas soluções. E nos espaços ou conquistados ou dados até pela equipa soviética a não concretizar. César Brito e Adil. Soviéticos de posse de bola. Complemento. Vale para o seu coletivo, aliás, está a se ver. Que é facto é que vão subindo. Samuel. Jonas Stern. César Brito de trás para diante. Magnusson no meio. E a falta sobre o Magnusson. Tem sido muito castigado o Internacional Sueco. Foi Oleg Benko. É válido quem se vai encarregar da marcação. Vamos ver aqui o lance de há pouco. Repare-se a falta sobre o Sven. É válido. O Benfica todo instalado no meio campo adversário. José Carlos. Paneira não controlar. Goloso. De Goloso. Faldo. César Brito. Bota. Falta de Bata. Uma equipa muito fria, esta equipa soviética. Tem estado a levar água ao moinho, mesmo com alguns problemas de ordem defensiva que o Benfica não soube aproveitar até ao momento. Falta. César Brito batido. Veloso. Valdo. Valdo pretendo ali. Cobrando. Samuel. José Carlos. Futebol do Benfica. Cruzinho, cá está.
E o Dino sobre o lado direito. Fora de jogo, Magnussen. Dez minutos para jogar na Luz, tirando qualquer desconto que o Sr. Joaquim New, o árbitro francês, der. Recordo-se que Gerasimenko esteve imenso tempo a ser assistido dentro das quatro linhas. Jogando, equipa soviética, tocando a bola. Magnussen. Ninguém no lado esquerdo, agora sim aparecendo o Luz. Paneira. José Carlos. Valdo. José Carlos. Baradov. Lá sai, punhos. Sempre. Valdo. Abertura de Valdo. José Carlos. Baradov. Terno. Medyakov para bater. Três homens soviéticos para diante, tentando prender o mais possível os jogadores do Benfica sobre o seu meio-campo e dificultar na transposição de jogo e tentar um salto, como por exemplo nesta situação. O Benfica tem Diamantino, Aldair e Abel a fazerem exercícios de aquecimento há bastante tempo. Menos de 10 minutos para jogar na Luz. Luz. Magnussen, primeiro toque, Brito a perceber. Gerasimenko a sair, Brito a perder, lançamento para os soviéticos. Oleg Benko. Terno. Ricardo. Valdo. Valdo carregado por Cervoni. Valdo, Ricardo e Magnussen, próximo da bola. Magnussen, quem bate? Tiro! Ninguém para a recarga. Valdo e Udin. É Valdo. Paneira, José Carlos a subir. Paneira a tentar rasgar. Magnussen. Melhor terno. Para a cabeça de Ledyakov. Terno na linha de passe. Bagmut. Samuel. Paneira. Samuel. Magnussen. Terno. Yudin. Valdo. Valdo ganha espaço. Paneira. É Valdo. E Valdo na passada não conseguiu.
Estamos a ver o lance, uma vez mais, Valdo. Atrasado em relação ao lance, César Brito. Bom. Ricardo. César Brito passando. Vata, lei da vantagem dada por Joel Quinio. José Carlos. E uma substituição. Na equipa soviética e uma no Benfica. Abel vai entrar no Benfica. E vai entrar na equipa soviética o anunciado já, Colito. Vai sair no Benfica. É Abel que entra, vamos ver quem sai. Entretanto, na equipa soviética sai Yudkov. E cartão amarelo por muito tempo que Yudkov levou a sair. Antijogo. Considerado jogo quinho. Vai sair no Benfica Paneira. Entrar Abel. Paneira já abandonou as quatro linhas. Abel entrou, portanto, lado direito para pescar. Na parte final. Terno. Bata. Melhor defesa soviética. César Brito, Canaster, tiro de longe, 2 minutos para jogar. Butz está pronto para entrar na equipa soviética também. Begmut. Cervani. E falta de Veloso sobre Yudin, que está no chão. Partida uma vez mais interrompida. Joel Quinio mandar Yudin levantar-se. E livre contra o Benfica. Marcação para o Leg Ben. 1 minuto pelo nosso cronómetro. A bola na posse dos soviéticos. Cadê-lhe? Veloso. Falto. E a falta de Udine. Vantagem. Brito. Rotação de flanco. José Carlos a cair. Levantar-se. Mal. Agora os soviéticos a controlarem a situação. Cervani. César Brito, Veloso, Valdo pela esquerda,
Três homens, quatro do Benfica para diante. Veloso. Bola bem tida. Bata. Ninguém para a zona de tiro. Os soviéticos à vontade. Chervani. Terminar o encontro. A equipa soviética na segunda parte acabou por justificar o seu posicionamento em todo o torneio. Uma equipa fria, tranquila. Primeiro tempo, o Benfica dispôs de diversas situações de baliza aberta, não conseguiu concretizar. Naturalmente, lances que irão, obviamente, não concretizados aqui, fazendo falta. O Benfica acabou por ser decepção. Na área de concretização, jogou ataque sim, mas encontrou poucas soluções para aquilo que de facto é preciso, que são os golos nestas competições. Vê-se por um zero, um golo aos 8 minutos e meio, quando tudo parecia poder encaminhar a equipa para um resultado mais folgado. Não soube, de facto, tirar partido das deficiências iniciais, principalmente com o guarda-redes Gorodov, que esteve numa primeira meia hora, eu diria mesmo, uma primeira parte completamente desastinada. Perdendo bolas, não recuperando, não indo para a baliza depois de sair desatempadamente, intempestivamente. Os centrais de marcação a não coordenarem com o Vladimir Gretchenko. Pois bem, a movimentação dos homens do Benfica não foi suficiente para conseguir marcar mais um golo que fosse. Portanto, Benfica a vencer por um zero, mercê de um lance de bola parada, uma grande penalidade. Perante uma equipa soviética que acabou por mostrar coletivismo, frieza de ação, enchendo todo o campo, capacidade atlética e naturalmente o Benfica irá sentir dificuldades no jogo da segunda mão dentro de 15 dias no terreno do adversário. Uma equipa que ataca em bloco, nas poucas vezes que saiu para o meio campo adversário, mostrou e que tem uns jogadores capazes de fazer uma boa pressão a todo o terreno. 1-0, resultado que poderá parecer magro para o futebol ofensivo desenvolvido pelo Benfica. O Benfica só se tem que queixar de si próprio, não foi capaz de concretizar os lances criados. Senhor telespectador, muito boa noite.